É um sapinho. Cadê o sapinho? Tem um ali e outro aqui. Ah, que bonitinho. Olha a borboletinha atrás de você, ó. Laranja e amarela. Que linda. Ali, Emília, que tá lá. Não quer ser fotografada. De vez em quando aparece uma vezinha. Aí eu vi que ela tava que horas aqui.